A vida na roça nem sempre foi um mar de tranquilidade. Em nossa casa sempre víamos ou ouvíamos coisas inexplicáveis, mas até aquele dia nada me assustava. Eu cresci ouvindo passos fora da hora pela casa, mas aquilo já era normal para nós. A casa era grande e velha, o chão era de assoalho, e isso mascarava muito todos os ruídos que ouvíamos pelas madrugadas. Quando tinha visita em casa e elas nos perguntavam o que eram todos aqueles barulhos noturnos, nós dizíamos que eram as tábuas do assoalho, que estalavam e faziam todos aqueles barulhos, dando a impressão de que havia alguém perambulando pela casa. Mas, na verdade, sabíamos que não era nada daquilo. Com o passar dos anos, a casa que era cheia foi se esvaziando, até que só ficamos meus pais e eu. Minha mãe adoeceu e meu pai foi com ela para a cidade para se tratar, e eu fiquei só em casa. Não podia deixar a casa sozinha, até porque eu trabalhava na lavoura e tinha que cuidar das criações, que não eram poucas. Tudo estava normal até aquela noite de sábado, noite de puro terror. Depois dos meus afazeres no campo, cheguei em casa, tomei banho, jantei, vi um pouco de TV e fui me deitar. Estava muito cansado e dormi logo em seguida. Acordei no meio da noite com o barulho de uma ventania muito forte. Eu ouvia várias vozes no corredor da casa, e em meio às vozes haviam correntes se arrastando, choros e gemidos. Não bastasse isso, eu ouvia batidas nas janelas e os cavalos relinchavam afoitos no celeiro. À medida que o vento aumentava, aqueles barulhos também aumentavam. As vozes ficavam mais estridentes e os barulhos das correntes também. Eu quase morri de medo. Não tive coragem de sair do quarto para ver do que se tratava. Na verdade, eu não tive coragem nem de descobrir a cabeça de tanto medo. Aquilo durou a noite toda, e assim que amanheceu o dia, peguei alguns pertences e fui para a casa da minha irmã, que ficava ali próximo. Contei a ela e meu cunhado o que havia acontecido, e eles me disseram que não era para eu ficar sozinho na casa, pois poderia ser perigoso. Nunca houve uma manifestação tão forte como aquela. Eu não sei o que foi aquilo, mas sei que não era nada desse mundo e não estava para brincadeira. Uma boa noite a todos.